Esse é o meu vídeo aqui do canal Arthur João Games. E hoje, galera, vamos continuar trazendo mais um vídeo aqui do canal da nossa série de sobrevivência na nossa série de... E, mano, olha o avião que eu tô querendo comprar. Galera, antes disso, já vai deixando o seu... Antes de eu mostrar, mano, já vai deixando se inscrevendo, apertando o sininho de notificação pra você não perder nenhum vídeo. Mano, não se esquece de compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos. Mano, e olha o... Mano, se que saíram. Olha só esses aviões. Mano do céu. Mano, olha esse daqui, mano. Nossa, eu achei bem legal. Gostei mais do branco. Mano, e eu tô perto de comprar esse avião aqui, mano. Olha esse aviãozão aqui. Mano, vocês estão vendo? Não, mano, vocês estão vendo isso direito? Olha, mano, 205, 325. Mano, tô muito pertinho. Entendeu? Mano, e olha esse avião, mano. Que chunar ele, mano. Nossa, muito top. Nossa, eu não sei o que eu falo dele. Mas o tanto de fotos que ele tem, mano, esse aqui. Muito legal. Mano, esse aqui dá pra me comprar ele. Mas eu só tenho 255. Olha esse aqui também, irado. Igual esse daqui, ó. Só um desenho. Igual esse. Nossa, tô vendo comprar esse. Eu vou comprar, né? Vamos. 225. Lá vou eu, meu amigo. Então vamos lá. Eu vou botar no torre. Mano, olha que doido. Mano, que tem bastante balão ainda pra me pegar. Tonight. Mano, não tá enviando. O YouTube não tá enviando os vídeos, mano. O YouTube tá bugado, não tá, mano. Vocês viram aquele vídeo lá, 24 horas dentro de um carro? Não sei se enviou pra vocês, mas acho que não, porque o YouTube tá bugado. Aconteceu com esse cara, mano. Esse cara, esse cara. Esse cara! Mano, com 325 eu volto com vocês. Claro, voltando, mano, eu tô conseguindo. Mano, eu vou até falar pra minha mãe aqui. Ô mãe, eu tô com 270. Olha, tá perto. Tô Vai gravando. calçar o chinelo e jogar o lixo fora, vai. Peraí que eu tô gravando. Mano, eu tô muito feliz. Vocês não sabem o quanto, mano. Aquele avião é muito grande. Muito... não sei o que falar, mano. Sério. Mano, aquele avião é muito top. Não sei o que eu falo, mas sério pra vocês, rapaz. Ai, Jesus. Inclusive tem um cara aqui que ele toda hora fica passando pra se exibir com aquele aviãozão dele. Mas relaxa, baixinho. E que ele é bem rápido. Ele que vai babar. Porque eu vou comprar. Ele vai babar porque o Arthurzão vai comprar. E tô cantando a música sem saber o jeito que é. Eu sou o cara do Harry Car. Eu tô muito feliz. Vocês não sabem o quanto, mano. Nossa, mano. Muito feliz. Vou ficar mais feliz se vocês deixarem o like. Sim. Pá, na ponta do balão. Vamos tentar pousar, mano. Eu não sou muito bom de pouso. Só falando assim, esse mentira, eu vou pousar. Vamos logo, rapaz.
licença. Vamos conseguir logo esses 305, meu filho. Mano, ganhei moeda. Tonight. Nossa, mano. Vai dar pra... Mentira. Oh, mãe. Cadê minha mãe? Mãe, vai dar pra comprar um avião. Olha aqui com quanto que eu tô. Meu Deus, agora tem! Mano, e dá pra comprar aquele gigantesco que é 350. Nossa, eu tô muito feliz. Mas será que eu compro? Não sei. Pera, mano. Arthur. Pera. Olha, o tanto de dinheiro que eu tô. Dá pra comprar esse. Dá pra comprar esse. Qual que eu compro, mano? Não sei, esse aqui é mais bonito. Mano, eu tô muito feliz. Vamos jogar com ele, né? Agora vamos ver quem é que aquele idiotão vai se exibir. Nossa, mano. Que avião bonito. É só a bundinha dele que é feia, né? Mano do céu, ele demora demais pra decolar. Mano, nossa, mano, olha esse avião, mano, que chunai. Mano do céu, não tô acreditando, mano. Olha só esse brinquedinho nosso aqui, rapaz. Olha esse brinquedinho nosso aqui. Olha, mano, olha esse brinquedinho nosso. Não, esse brinquedinho nosso aqui, mano. Olha esse brinquedinho nosso. O cara vai ver com quem que ele vai se exibir. Ó, mano, ó. Mano, eu tô feliz demais. Mas até agora só tenho 31.640. Mano, mas eu tô muito feliz que eu consegui comprar nosso brinquedinho, que era esse, né? Olha esse brinquedinho que a gente comprou. Olha, mano. Nossa, mano. Muito bonito esse avião. Olha. É doido, mano. Chonai demais. No próximo vídeo, a gente pode tentar comprar aquele lá de 350. Mas vai demorar e eu não vou aguentar. Olha, mano, que avião, mano. É muito doido. Poxa, mano, quebrou. Vamos decolar com ele em outro lugar. Vamos quebrar ele. Pau. Nossa, mano. Parece o Titanic quebrando. Vamos levantar voo com ele em outro lugar. Nossa, mano. Vamos ver se que aquele cara tá aqui. Que eu vou me exibir a ele. Mano, porque ele tava me exibindo, né? Com aquele aviãozinho dele, né? Ele deve estar por aqui, ó. Nessa região. Mano, ele tá aqui. Ele tá por aqui nessa região. Que ele fica aqui. Ele só fica aqui, né? Ele vai ver, filho. Ele vai ver, meu amigo. Olha lá ele, ó. E aí, tio? Vocês vão ver ele. Ele é o meu amigo. O que se acha? Isso, é ele. Aqui ele! Safado. Passou de mim, mano. Peraí que eu vou tentar encontrar ele de novo. Deixa eu bater meu avião. Nossa, mano. Esse avião deve custar uns 1 milhão, né? Mentira, custa 325 mil. Mano, nossa, mano. Esse avião é muito bonito. Pronto, aqui, ó. Vamos aqui, né? Eu não vou me exibir mais pra ele, que eu não gosto de me exibir. Mano, nossa, mano. Ó, mano. Esse brinquedinho nosso aqui, mano. Não, mano, olha esse brinquedo. Olha só, o que a gente acabou de comprar ele. Olha, mano. Mano, olha, mano, que brinquedo sensacional. Não, mano. Não, fala aí, mano. Mano, olha, mano. Olha nosso brinquedinho. Vou deixar o vídeo assim.
Mano, vou terminar já o vídeo por aqui mesmo. Com esse não sei o que eu falo desse aviãozão aqui, mano. Realmente espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não deixe de deixar o like. Se inscrever, apertar o sininho de notificações se você não perdendo nenhum vídeo do canal. Lembrando, o bugado não está enviando os vídeos. Quantos inscritos que eu vou ver. Mano, espero que vocês tenham gostado, mano. Vejo vocês no próximo vídeo. Um beijo e